Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Deixa eu apagar a lanterna de testa aqui. Virar a câmera pra mim aqui. Espero que esteja filmando tudo certinho aqui, pessoal. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local. No local mesmo. Já no local, certo? E aqui é o seguinte, pessoal. Tive que vir correndo aqui nessa parte aí do pasto, certo? Pela chuva. Vou estar dando uma limpada aqui nessa lente que... Deixa eu ver aqui. Deu uns pinguinhos na lente aí, pessoal. Eu preciso dar uma limpada nessa lente. Espero que não estrague aqui a câmera. Tá? Tá bem molhada. Lanterna. Cara, eu mesmo tô pingando aqui, ó. Você é louco? Estou aqui no local. E espero estar entrando em comunicação. Porque aqui eu estive uma vez durante o dia e uma vez à noite. É a segunda vez que eu faço um retorno aqui nesse local. Ok, pessoal? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Virei aqui, tá, pessoal, a câmera pra mim, certo? Bom, é o seguinte, pessoal. Eu já passei um tempo aqui, eu limpei aqui a lente da câmera, dei uma enxugada nela,
certo? Deixei aqui, a chuva não para, certo? Passei um tempo aqui, os sentimentos aqui, cara, de arrepiar, pessoal. Cara, e eu tenho certeza que tem algo aí dentro. Eu sei. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Você é louco? Próximo a mim, assim, pessoal. Cara. Até os animais assustaram, cara. Escuta, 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 escuta. Opa! Escuta isso, escuta, escuta, escuta. Cara, que cheiro horrível. Opa! Olha o barulho. Eu acredito que a câmera deve estar pegando. Olha isso, mais forte aqui, pessoal. Rapaz. Opa! Olha, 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 olha. Ah, minha nossa! Cara, olha isso! Opa! Acender a lanterna de testa aqui, pessoal, você é louco? Opa! Olha isso, olha isso, opa! Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara! Cara, e olha isso, pessoal, dá uma olhada ali, ó! Olha isso! Cara, olha aqui, ó! Olha isso, pessoal! Cara, e olha isso, pessoal. Opa, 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 olha, olha. Ai. Opa. Cara, olha isso, mano. E olha isso, pessoal. Olha aqui, ó. Cara, você é louco? Eu tô inteiro arrepiado, mano. Olha, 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 olha a porta mexendo, pessoal. Olha isso. Cara, você é louco? Foi.
barulho. Rapaz, olha aqui, olha aqui, olha aqui, pessoal. Olha essa janela mexendo. Olha isso. Olha ela mexendo. É isso aí, pessoal. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Cara, e olha isso, cara, o jeito que ficou isso aqui, ó. Ah, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. É isso aí, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.